Hoje eu costumo dizer, quem sofre muito esse reflexo hoje são as minhas namoradas. Porque lá eu tinha um sistema, segunda, sexta-feira você ficava na cidade. Chegava sábado de manhã, quando eu ia para a fazenda, ela... Sábado e domingo fazendo, entendeu? Então isso aí foi uma coisa que filou rotineiro na minha vida e hoje é tão normal que chega o final de semana eu não quero sair para balada, entendeu? Às vezes a gente sai porque tem que dar uma estrada, mas eu, eu sinto mais prazer às vezes de ir para a fazenda montar um cavalo, dar uma olhada nas criações do que até mesmo sair na noite e ver gente, entendeu? Então hoje o reflexo maior da minha infância, quem sofre são as minhas namoradas.